Bom dia, caros alunos. Hoje estamos começando mais uma live, onde vamos falar dos biomas brasileiros. Primeiramente, a gente tem que saber o que é bioma, né? E como assim? Por que só os brasileiros? O foco, todo o planeta tem vários biomas, mas o foco hoje vai ser o nosso país. Aí, a primeira coisa que vocês têm que ter na cabecinha é, mas o que é um bioma? Um bioma nada mais é que uma grande região que compreende o quê? Um gigantesco ecossistema. Você tem que lembrar que ecossistemas é a interação entre fatores bióticos e abióticos de populações diferentes que vivem em dada região. Então, um grande ecossistema, né, um grande bioma, vai ser um ecossistema que tem uma grande comunidade biológica com características muito semelhantes entre si. E no caso do nosso querido Brasil, ele tem o quê? Biomas bem característicos e específicos em algumas regiões. Para isso, vamos, né, trabalhar o quê? Em algumas imagens e vocês vão conhecer um pouquinho mais. Vamos lá? Bem, aqui nós temos o quê? O tema, biomas brasileiros. O que vocês têm que sacar? São 6 biomas brasileiros, ou o que a gente chama de continentais. Por que continentais? Porque estão dentro do nosso continente. Eu não vou falar. Temos os biomas, também chamados costeiros, que vivem perto, obviamente, dos oceanos. Não é o foco da nossa aula hoje. Aí, quais são os 6 biomas brasileiros? Está aqui. O bioma Amazônia, obviamente, que fica no estado do Amazonas. O Cerrado, que é o nosso bioma. E detalhe, nós temos 2 biomas que nós vivemos aqui, ó. Mato Grosso do Sul, temos o Cerrado e o Pantanal. O bioma Pantanal abrange basicamente aqui no Brasil 2 estados, o nosso, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. Temos o bioma da Caatinga, que é bem aqui, ó, sertão nordestino. O bioma da Mata Atlântica, que pega toda essa região aqui, ó, parte do sul, uma pontinha do nosso estado, né, pega São Paulo. E, ó, boa parte da costa litorânea brasileira. E temos também o Pampa, tá? Que é o único bioma que fica só na região sul do país. Então, são 6 biomas. Amazônia, Caatinga, Cerrado, Pantanal, Mata Atlântica e o Pampa. Até aí, tranquilo, né, minha gente? Isso aí, ó, não tem mistério, não é um bicho de 7 cabeças. São esses 6 biomas, e vamos lá agora para as características de cada um. A Amazônia é um dos maiores biomas que temos no Brasil, tá? O que vocês têm que sacar? Ele é o que tem a maior reserva de biodiversidade biológica no mundo, é considerado, e é um dos mais ameaçados também, porque temos muito desmatamento ali na questão de madeira, né, busca de madeiras, a questão da pecuária e agricultura. Muita gente considera que a Amazônia é um solo, sim, que é ótimo para a agricultura, mas não é. É um dos mais pobres, por incrível que pareça. Por quê? Porque ele só tem o quê? Um solo fértil bem na superfície. E isso aí, devido às suas grandes florestas, ele vai ser ótimo para plantar. Dura 2, 3, estourando 5 anos. Tá, gente? Então, isso vocês têm que sacar. Ele ocupa quase metade do nosso território. Ele pega vários estados, como Amazonas, Amapá, Acre, Pará, Roraima, parte de Rondônia, Mato Grosso, Maranhão e Tocantins. Então, se você for visitar Mato Grosso, você pode pegar e encontrar o quê? O bioma da Amazônia. O clima dele é bem quente e úmido, tá? E o que? As florestas são de grande porte. Ele tem regiões alagadiças também. Lá chove quase todos os dias. Algo interessante na Amazônia, que a chuva, isso que torna que a alta umidade, né? E por incrível que pareça, acaba sendo quente também, por mais que tenha chuva. Então, e ali tem um ciclo de chuva diário, praticamente, devido ao quê? A rica floresta que temos ali. É um dos locais que tem um dos maiores rios do mundo, tá? Que é o rio Amazonas.
E, como eu disse, é um dos mais ameaçados. Temos depois o nosso querido Cerrado, que é aqui onde a gente vive. Tá? Ele é o segundo maior bioma brasileiro, tá? Em extensão. Ele pega Maranhão, Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Minas Gerais e Tocantins. Tá? E alguns outros estados aí, assim, são uns pedacinhos. Ele é um dos mais instruídos, mais até do que a da Amazônia, porque, como ele está numa região central do nosso continente, do nosso país, ele é onde tem maior ocupação. Infelizmente, ele é muito utilizado para pecuária, devido à sua vegetação, né, suas características. Por que a pecuária? Porque a maior característica dele é que a vegetação é esparsa. Como assim? São espalhadas. As plantas, assim, a parte arbórea, mas é arbustível, rasteiro, que nem aqui, ó. Vocês veem que temos uma região já de pasto, aqui é uma região onde tem grande vegetação. Provavelmente é uma mata ciliar, ou seja, deve ter um rio aqui, então eles não degradam. E o que? A vegetação em si é espalhada. A maior característica aqui do Cerrado, né, é o clima tropical sazonal. Como assim? Ele tem períodos meio assim distintos de chuva e seca. Tem épocas que são secas e tem épocas que são chuvosas. Nas épocas chuvosas, o quê? A vegetação tende a secar e é mais propício à queimada. Existem que muitos períodos de queimadas naturais. A vegetação é extremamente adaptada a isso, tanto que os troncos das árvores são muito grossos, tortuosos e tende a ter o quê? Cascas grossas e secas, que protegem a planta no período de seca e queimada. Alguns animais típicos, como tamanduás e lobo-guará, tatu-canastra também, temos as arafas, as famosas araras. E a árvore mais típica é esta, o famoso ipê. Aí vamos para a caatinga. Tá? A caatinga é aqui, ó. Nosso sertão nordestino. O que que é a Caatinga? Tá, ela pega toda a região nordeste, pega Ceará, Bahia, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio Grande do Norte, Alagoas, Sergipe. O que que vocês têm que sacar? O famoso sertão nordestino tem um clima semiárido. O que quer dizer isso? Bastante seca, em pouquíssimos períodos de chuva. Tá? A vegetação é como vocês veem aqui, é bastante arbustiva e de cactos. Tá? A vegetação é assim, pega meio a médio porte. E o que? Vocês têm que sacar, a vegetação é extremamente adaptada aos grandes períodos de seca, né? Como os cactos, a famosa macaxeira. Né? E nos períodos de chuva, né, a vegetação volta a ficar verde. Tem água lá no Nordeste? Tem, debaixo do solo. Então tem que cavar muitos poços para ele poder o quê? Para se poder ter água. Então, né, o povo nordestino é um povo dos mais adaptados à sobrevivência, essa característica de região semiárido. E os animais e plantas são extremamente adaptados a isso. Vocês têm que sacar o quê? Que eles conseguem sobreviver a grandes períodos de seca. Essa é a maior característica. Não quer dizer que é um solo ruim, que é uma região ruim para se viver. Tem que estar o quê? São características adaptadas. A gente não pode plantar, tipo, né, uma planta lá da Amazônia aí, que ela não vai sobreviver. Né? Tem que ser. Agora a gente pode ter, de repente, aí, peixes perdidos, aquilo que pareça. A Mata Atlântica é uma das mais conhecidas, né, que pega toda a faixa litorânea norte-sul, de norte a sul do país. E temos aí, ó, Paraná, Rio Grande, Rio de Janeiro, Santa Catarina, Espírito Santo. É a que tem menor porcentagem de sobrevivente, em torno de 7, 6%, né, talvez 10%. E também é uma das mais importantes. O clima é tropical e úmido, ou seja, tem altas
temperaturas e bastante chuva. Tá? Isso é típico da região. As árvores são, neste plano, são de grande porte, né? E a parte que tem de vegetação de floresta tende a ser densa e fechada. Quase lembra uma floresta amazônica aí, mas não chega, né, a ser. Temos o nosso Pantanal, lindo e maravilhoso. Maior característica: períodos de seca e períodos de alagamento. Típico, né? A gente encontra o que? Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. É, o clima a gente chama de tropical continental, porque tem altas temperaturas, um grande período de chuva no verão e um inverno seco. É, período de chuva, famoso alagamento. Tanto que a gente tem o quê? É, as famosas comitivas pantaneiras, que levam que a boiada para as regiões mais altas na época de chuva. Tem bastante gramíneas, árvores de médio porte, como essa que vocês estão vendo aqui na foto. Tá? E vocês não podem esquecer que o Pantanal não é só no Brasil, tá? Tem outros países aqui, né, em volta de Mato Grosso do Sul, que tem. E espero não estar indo muito rápido. E os Pampas, os famosos Pampas brasileiros. Os Pampas estão em um único estado, Rio Grande do Sul. O clima ali é subtropical, que torna o quê? As estações do ano muito bem definidas. Tem as quatro estações muito bem definidas: primavera, verão, outono e inverno. As vegetações são arbustivas e temos árvores também de médio e grande porte, né? Uma das árvores mais conhecidas são as araucárias nessa região. O que você tem que sacar? Que aqui os pampas são os famosos campos, né? Tem árvores bem esparsas, mas é muita gramínea e arbusto. Uma região ótima para criação, né, de rebanhos pastoris, gados, carneiros, ovelhas. E é uma região exclusiva da região sul, lá Rio Grande do Sul. Voltando aqui em cima, olha só. Fica bem aqui na pontinha. Vocês já, só de olhar o mapa, vocês veem o quê? Que a Amazônia é mais restrita à região norte, o Cerrado é mais espalhado na região centro-oeste, né, central do Brasil, a Caatinga, no sertão nordestino, e a Mata Atlântica também é espalhada na região litorânea e parte do início da região sul. E o Pantanal é restrito a Mato Grosso do Sul. Tá? Então vocês têm que ver que são regiões com características bem distintas. Tá? O mais espalhado é o Cerrado e a Mata Atlântica. O restante já é mais restrito, preso, né, algumas pontas aí. E vocês têm que sacar que o quê? Cada vegetação tem uma característica própria para esse local. Por exemplo, né, o nosso Cerrado, que são as árvores tortuosas, né, e cascas grossas. A nossa Caatinga, que plantas extremamente adaptadas a grandes períodos de seca. Então é isso. Espero ter ajudado bastante. Não esqueçam, dúvidas, deixem nos comentários, tá? E até a próxima.